Neste primeiro congresso de registro empresarial, aqui no Centro de Eventos do Pantanal, em Cuiabá, empresários, contadores, administradores e outros profissionais ligados à área da contabilidade estão assistindo debates, palestras e informações. A Junta Comercial do Estado de Mato Grosso pretende acelerar ainda mais os procedimentos, tanto para abertura quanto fechamento de empresas. Para isso, já criou e instalou a Escola de Registro Empresarial, que deve também ser abordada durante os debates neste trabalho. Nós temos duas ferramentas, duas plataformas de registro. Uma, a Rede Sim, que já temos implantado em 104 municípios, 13 com já assinado o termo e faltando 24 municípios a serem assinados para implantar. E essa nova plataforma, que é Jusemat Empresa Instantânea, ela é conhecida nacionalmente como Balcão Único. E essa plataforma é para empresa de baixo risco. Quando o profissional entra no sistema da junta em apenas uma porta, ele vai alimentar o sistema, ele não vai precisar sair dessa porta para buscar um documento em outro arquivo, não. Ali tem tudo para ele. Ele em 8 minutos, ele conclui a alimentação, ele clicou, rodou 1 minuto, a empresa está aberta. O Sindicato das Empresas de Contabilidade em Mato Grosso, o SESCOM, ressalta alguns pontos importantes nos processos de abertura de novas empresas, mas destaca que ainda existem algumas dificuldades, como a comprovação de endereços, em função da troca do CEP em alguns municípios do estado. Detalhes estes que podem atrapalhar na comprovação para a Receita Federal. Nós, como empresários contábeis que trabalhamos lá no dia a dia da abertura ao fechamento de uma empresa, ainda temos dificuldade tipo do endereço, uma razão ou uma palavra no contrato social que ainda traz alguns desconforto para nós empresários contábeis. Porém, agora nesse evento nós acreditamos que vem os eixos que precisam fechar com a tecnologia e a informatização que esse mundo digital que a Jusemat está se interagindo e melhorando a cada dia. O secretário de Desenvolvimento Econômico representou o governo do estado neste evento. Ele destaca o crescimento de Mato Grosso nestes últimos anos e cita o setor do comércio como um dos responsáveis pelo crescimento no número de novas empresas e de empregos para a população. O grande gerador de empregos é o setor de serviços, é o comércio, né? E a gente está trabalhando muito para que isso continue acontecendo e que também essa realidade vá se modificando aos poucos, que a gente está industrializando as nossas matérias-primas. O presidente da Comissão de Indústria e Comércio da Assembleia Legislativa de Mato Grosso, deputado Diego Guimarães, prestigiou o evento. Ele enfatizou a evolução da Jusemat e o trabalho que ela vem realizando para dar celeridade à abertura de novas empresas no estado. A nossa comissão, a Comissão de Indústria, Comércio e Turismo, tem sido uma parceira tanto da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, quanto do Governo do Estado de Mato Grosso, quanto das entidades representativas de classe e principalmente daqueles que querem e estão empreendendo no Estado de Mato Grosso, produzindo leis, simplificando, desburocratizando, diminuindo o papel do Estado e diminuindo os entraves que existiam e que existem ainda naquele que quer muito vir para o Estado de Mato Grosso, que empreende, gera emprego, gera renda e produz no nosso Estado. Toda e qualquer sugestão que vier desse congresso, que vier dos palestrantes, que vier dos setores, devem ser compiladas e a gente deve levar, se necessário for, para inclusive estar discutindo isso dentro da comissão e produzindo leis que possam agilizar e facilitar a vida daqueles que trabalham nos demasiados setores que empreendem, que produzem no nosso Estado.